A democracia é um processo permanente, não é uma obra pronta, feita e acabada, ou uma receita imposta de cima para baixo por alguém que se diz democrata mais que os outros. Então é um processo, e que bom que cada pessoa, cidadã, cidadão, se assuma como sujeito da construção democrática e do aperfeiçoamento da democracia que o povo brasileiro conquistou derrubando a ditadura. E a CUT nasceu nas ruas, fazendo enfrentamento à ditadura militar e à ordem vigente, que era muito ingrata com os trabalhadores. E a gente sempre ficou muito bravo quando não era escutado, né? Então a gente entende que esses movimentos que houveram agora em junho e julho foram movimentos importantes. A juventude começou a se indignar, somado ao fato também da questão da corrupção, né, que é uma questão que tem sido recorrente. Isso tudo fermentou um bolo que teve como estopim, teve como excesso de fermento, o caso da mobilidade urbana, o caso do valor das passagens de ônibus. A crise não é tanto da representação política, embora ela exista, mas a crise é principalmente da falta de politização. Ou seja, de em vez de ficar no samba de uma nota só, que é o tema da corrupção, é abrir para discutir o significado das coisas, o motivo dos projetos, a razão dos erros, e isto é repolitizar a sociedade brasileira. Essa efervescência da juventude, mesmo com uma pauta difusa, é um movimento que tem que ser escutado. Tem que ser escutado pelos gestores em todos os níveis, tem que ser escutado pelas entidades. Então a democracia no Brasil precisa se aprofundar, né? Precisa se ampliar, precisa se espraiar. E isto não há de ser vontade deste ou daquele, há de ser com o protagonismo do povo. Então esses movimentos que foram para a rua em julho, eles são parte de um processo que vem de longe. Reinventar, eu acho que essa é a conjugação. Mas é um reinventar de gerúndio, ou seja, é um reinventando. Porque a gente não pode ignorar o passado combativo. Agora a gente também não pode simplesmente nos cegar para o novo, para aquilo que as ruas estão clamando.